Bem-vindo, peixes. Obrigado por ouvir sua leitura de 8 de setembro de 2022 em seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números de hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então inscreva-se no canal, para não perder nada. Peixes, você tem que viajar com mais frequência ou fazer atividades que tenham a ver com ir para outras partes, não precisa ser longe. Hoje será um dia especial e mágico para este signo. Aproveite todas as boas vibrações que o cercam. O seu lema para estes dias: dê amor para receber amor. Boas notícias para o seu signo. Você terá um bom dia, embora em algum momento você possa pensar que não é o melhor de todos. Você deve observar sua maneira de reagir a determinadas situações que não serão muito agradáveis. Sugestão: se for passear, preste atenção no que faz, não tropece. Tenha cuidado com o que deseja para esta manhã, querido peixe, pois a lua de aquário entra em uma quadratura com Urano imprevisível. Essas vibrações também podem levar a sonhos estranhos além do véu, mas tente não ler nenhum encontro estranho que você teve enquanto dormia, pois as mensagens intuitivas provavelmente serão cruzadas sob esse clima cósmico. Felizmente, você terá a chance de restaurar a ordem em sua psique enquanto Luna forma uma aliança celestial com Saturno, ajudando você a colocar paredes em sua mente para que você possa se concentrar no presente. Você começará a se sentir mais como você mais tarde, quando a Lua fizer sua estreia em seu signo. Embora você possa estar preocupado hoje, querido peixes, o tempo que você gasta pensando ou se retraindo pode ser muito útil para se reorientar. A Lua está em seu setor de privacidade o dia todo, indicando a necessidade de olhar para trás antes de olhar para a frente. Você está inclinado a olhar para dentro ou para trás se estiver procurando por respostas, e pode aproveitar esse momento de introspecção. No entanto, o descontentamento pode aumentar hoje se você estiver se sentindo um pouco preso. Tire um tempo, se possível, para resolver as coisas. Amarrar pontas soltas também é a favor. Não é particularmente fácil conseguir o repouso de que você precisa às vezes hoje, mas eliminar as distrações pode valer a pena. Alguém no trabalho pode estar trabalhando discretamente contra você. Você tem suspeitado de muitas pessoas, mas hoje terá a melhor prova de quem está querendo prejudicá-lo. Não seja precipitado em confrontar esta pessoa. Você ganhou uma enorme vantagem ao obter esse conhecimento e pode usá-lo efetivamente para eliminar seus inimigos para sempre. A carta Carruagem indica que seus desejos se tornarão realidade. Seu sucesso, suas realizações e o cumprimento de suas expectativas o encherão de alegria e satisfação sem precedentes. Você se recuperará dos reveses na carreira que encontrou, seus problemas financeiros serão resolvidos e seu crescimento pessoal abrirá novos horizontes para você. Você fará uma viagem que o revitalizará e o ajudará a recarregar as baterias. Você finalmente verá sua vida voltar aos trilhos e progredir em um ritmo mais rápido e satisfatório. As mudanças radicais que estão ocorrendo atualmente em sua vida profissional e financeira estão estressando você. Você está fazendo tudo ao seu alcance para restaurar a estabilidade em sua carreira e finanças. Você está tentando chegar a um acordo com uma situação desagradável que surgiu recentemente em seu ambiente de trabalho e encontrar maneiras de escapar dos problemas que enfrenta e do beco sem saída que chegou. Você está fazendo sacrifícios e negligenciando sua vida pessoal para colocar seus assuntos financeiros em ordem. Agora vamos contar como vai ser com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Para todos os nascidos sob este signo, iniciou-se um novo ciclo no campo financeiro, à medida que se apresentarão novas oportunidades para obter uma boa estabilidade econômica. Você não deve rejeitar nenhuma das propostas que lhe são apresentadas, caso contrário sua maré de boa sorte pode acabar. Se você sente que as dívidas estão acabando com você, deve repensar tudo o que está fazendo de errado em sua vida. Muitas vezes aqueles luxos desnecessários que você se dá fazem com que no final do mês tudo se acumule e você sinta que não será capaz de afastar-se. Pare de desperdiçar seu dinheiro, abra uma conta no banco e economize tudo o que você tem lá. Você está pensando em pedir um aumento ao seu chefe há muito tempo. Os planetas virão em seu auxílio se você decidir hoje. Antes de sua entrevista, certifique-se de aguçar seus argumentos, porque seu chefe precisa saber por que ele concederia a você o que você pede.
Esteja preparado para fazer concessões e receber um pouco menos do que espera. Melhor pedir muito e receber uma quantia satisfatória. Arme-se com paciência. Várias pessoas devem decidir seu destino. Você é naturalmente atraído por poder e autoridade, e isso sempre o fez trabalhar de maneira muito focada. Todo o seu trabalho pode dar frutos hoje, mas você deve ser paciente e esperar o seu tempo. Também é necessário manter a mente aberta no local de trabalho. Não seja opinativo ou crítico e você se dará muito melhor com todos no trabalho. Números da sorte. Seus números da sorte para 8 de setembro são 34, 9, 38, 36, 17, 30. Amor diário. A poderosa lua está brilhando no céu como uma grande deusa hoje, peixes. À medida que ela se aproxima da plenitude, ela está avançando em direção ao seu signo do zodíaco, grau por grau. Neste momento, ela está trazendo seu poder para sua 12ª casa solar do karma e do inconsciente. Isso significa que você se sentirá um pouco mais sensível e fora de seu corpo, como se estivesse flutuando entre os reinos espiritual e físico. Entre em contato com o que sua intuição está lhe dizendo sobre sua vida pessoal ou romântica. Você ficará feliz por ter aproveitado este momento para se deitar, descansar e recarregar. Se você está há muito tempo não apenas por prazer, mas porque não encontrou ninguém com quem passar seus dias, hoje é o dia certo para você se armar de coragem e mudar isso. As coisas podem acontecer onde você menos espere. No amor, você estará envolvido em pequenos problemas devido à sua falta de caráter. Portanto, hoje, solte um pouco as rédeas do amor e, como conselho, tente fazer com que as coisas se transformem em algo mais favorável para você. Do lado dos sentimentos, alguns nativos solteiros sentirão uma forte atração por uma pessoa que conheceram recentemente ou por um colega de trabalho. Cuidado para não se deixar levar muito rápido. Quem diz atração não significa necessariamente afinidades e ganchos. Aproveite o tempo para conhecê-lo antes de imaginar como será o seu quarto. Quanto aos nativos como casal, a vida cotidiana segue seu curso sem nenhum evento notável. Apenas tome cuidado para não exigir demais do seu cônjuge. No trabalho, acalme sua mente, peixes. Permanecer focado apesar do que aparecer é fundamental, pois a Lua em Aquário está em conjunção com Saturno retrógrado e em quadratura com Urano retrógrado em Touro. Pode haver alguns momentos estranhos no trajeto para o trabalho ou até mesmo conversando com colegas de trabalho esta manhã devido a esses trânsitos. Limpar sua mente de julgamentos repentinos ou insegurança será a chave para navegar nesses momentos estranhos. Felizmente, seu monólogo interior e ambiente de trabalho podem se acalmar quando as estações lunares se esvaziam no final do dia. Use esse tempo para se orientar tanto interna quanto externamente. As estrelas se alinham neste dia a seu favor no local de trabalho. Boas ofertas de emprego que sejam bastante atraentes, mas tenha muito cuidado, pois nem todas são o que parecem. Você deve pensar com cuidado sobre qual delas combina mais com você. Às vezes você achará difícil estar satisfeito com sua vida profissional. Em princípio, você não terá nada a temer, mas será tão exigente, tanto consigo mesmo quanto com seus colegas, que corre o risco de complicar o quanto quiser o que funciona muito bem. Saúde. Esses dias você provavelmente tem alguma dor, você deve visitar seu médico, seguir as recomendações. Você deve ter um melhor controle de suas refeições, evite comer fora de casa a todo custo, tente caminhar 30 minutos por dia, isso vai te ajudar muito. Saturno está dificultando a vida para você neste momento. Você está no limite e o menor inconveniente pode ressurgir ansiedades que você acreditava ter passado definitivamente. Não se preocupe, você só precisa recuperar o fôlego e se concentrar em si mesmo. E para isso há apenas uma coisa a fazer. Esqueça suas preocupações e deixe seus entes queridos se defenderem sozinhos. Não vai machucá-los, mas vai te fazer muito bem. O dia começará com boa saúde. Certifique-se de explorar as primeiras horas do dia para atividades fisicamente desgastantes. Queixas menores, especialmente dos dentes, podem se desenvolver à noite. Para evitar isso, procure alguns remédios caseiros populares. No entanto, é necessário modificar drasticamente seus padrões alimentares para manter uma boa saúde. Evite alimentos açucarados. Família e amigos. Você sofre de solidão.
Amigos e familiares não aparecem tanto quanto você gostaria e você anda em círculos xingando esse telefone que não toca. Apesar de tudo, você pode até começar uma dessas raivas homéricas que o deixa tantas vezes sem sangue e mais sozinho do que nunca. Deixe-se guiar pela sabedoria de Saturno e prefira o diálogo ao rugido. Se você precisar de ajuda ou companhia, por que não pedir? Sua comitiva está apenas esperando por um sinal seu. A calma e a serenidade reinarão em sua família. Mas se você demonstrar ciúmes, seu cônjuge não o perdoará e fará com que você pague caro por isso. Evite a monotonia em sua vida doméstica. Seu relacionamento foi sufocando lentamente sob o peso de questões não ditas e problemas não resolvidos. Você os tem evitado por medo de que enfrentá-los levará ao colapso de seu relacionamento. No entanto, você estará em um humor incomumente de confronto hoje e estará disposto a examinar todas as questões que pareciam erradas para você anteriormente. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction nós sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.